Parece que o Liverpool vai ficando cada vez mais forte. E o que, que tem a ver a transferência do Mandzukic com o Palmeiras? Essas perguntas vão ser respondidas nesse vídeo de FIFA 21 transferências confirmadas e alguns rumores. Lembrando, deixe seu like e antes desse vídeo começar eu tenho que fazer uma coisa importante, galera. Olha o tamanho da espinha no meu rosto, mano. Bora diminuir a facecam aí pra vocês não ficarem assustados durante o vídeo todo. Beleza, agora ficou show demais. E já vamos começar o vídeo com essa linda mensagem que vocês estão vendo aí, né? Sempre falo no final dos vídeos, mas é sempre bom também mentalizar ela no começo. Então é isso, galera. Bora pra primeira transferência. E é um rumor. Vocês se lembram de um certo colombiano que destruiu na Copa do Mundo de 2014, chamado James Rodríguez? Pois bem, né? Acabou indo pro Real Madrid e no Real Madrid, depois de um tempo, ele ficou esquecido, ficou de lado. E agora tem 4 clubes de olho nele. E por coincidência, os 4 são da Inglaterra. Olha só, o primeiro é o Arsenal, parece que tá atrás dele. Tem também o Everton. E o Everton pode ser uma grande possibilidade, porque o Ancelotti, que treinou com ele no Real Madrid, tá lá. Foi o próprio Ancelotti que levou ele também pro Bayern de Munique. Então seria uma boa ele acabar voltando a treinar com seu treinador de confiança. Tem também o Manchester United, mas aí eu já acho que é um rumor bem fraquinho mesmo, porque o Manchester United tá bem das pernas pelo meio campo. E claro, mano, tem também o Wolves, que poderia estar tentando a sua contratação. E mano, como vocês podem ver a cartinha dele, né, no FIFA 20, a visão geral é 85, só que já no modo carreira a visão geral dele é 84. O potencial também tá ali. E ele é novo, galera, 28 anos, mano, tem muita bola ainda pra jogar e a gente sabe o talento que ele tem. Na minha opinião, seria muito massa ele ir pro Everton, mas também o Wolves. Desses times que vocês estão vendo ali na lista, eu acho que são os únicos times que ele poderia ser titular. O que, que vocês acham, mano? Pra onde o James Rodríguez deveria ir? Enquanto vocês estão pensando, galera, bora falar um pouco de Bayern de Munique, que teve várias reviravoltas. E a principal é a ida de Sané para o Bayern de Munique. No último vídeo eu falei que era um rumor, mas se confirmou durante a semana. Eu coloquei ali o valor de 49 milhões de euros, mas foi um pouquinho mais. Com alguns adicionais, a transferência vai para 60 e poucos milhões. Galera, ele é um jogador ainda bastante jovem e o Bayern de Munique vai ficando cada vez mais forte. Ele queria voltar para a Alemanha, tá ligado? Ele bateu o pé, por isso que o City acabou liberando ele. E o Bayern de Munique continua, né, o seu histórico de ter velocistas aí nas pontas. Tem agora o Sané, já tinha o Gnabry, tem Alphonso Davies e também tem o Coman, mano. Pace não é nenhum problema pro melhor time da Alemanha. E o Bayern de Munique não parou por aí. Além de contratar o Sané, contratou agora uma jovem promessa que tava no PSG. Kouassi, galera. Ele não tem cartinha no Ultimate, mas tem no modo carreira. Uma visão geral de 71 e o potencial de 80. 18 anos. Será que eventualmente ele vai ser um dos melhores jogadores aí da França? Pelo menos é o que o Bayern de Munique tá torcendo que isso aconteça. E ele, mano, saiu a custo zero do clube francês. O treinador, o Tochadinho lá, o Tucho, ficou pistola que ele não renovou o contrato. Então ele vai pro Bayern de Munique e eventualmente, né, na esperança de um dia ser titular. Mas tá novinho ainda, mano. 18 anos. No modo carreira eu dei um chapéu neles, que eu tirei o Sérgio Ramos, né, e mandei pro Newcastle. Na vida real, eles deram um chapéu no Paris Saint-Germain. É o Bayern de Munique se reforçando, mas também tô perdendo o jogador, molecada. O Thiago, sim, meio campista talentoso espanhol, filho de brasileiros, Thiago, que tava jogando no Bayern de Munique há anos, bateu o pé e já falou: quero sair do Bayern de Munique. E parece que ele já escolheu até o destino e combinou com o desejo de Klopp. E por 35 milhões de euros, mano, tá um valor bem legal. 29 anos, falta um ano de contrato com o clube alemão, ele já falou que quer vazar. O próprio diretor do Bayern de Munique falou que provavelmente o destino dele é Liverpool. Então esse é um valor só pro Bayern de Munique não perder o jogador por custo zero. E pro Liverpool, mano, continua ficando mais forte no meio campo, tendo várias opções ali na meiuca. Nesse exato momento, galera, qual a sua opinião? Se o Thiago fosse agora pro Liverpool, ele seria titular? Ou ali no meio campo ele não teria nenhuma vaga não? Ia ter que esperar alguém se machucar? Fala pra mim! E falando mais de campeonato inglês e também de jogador espanhol, parece que os dias de que Paris abalaga no Chelsea estão terminando. Não definitivamente, mas por um período. Se não me engano, ele é o goleiro mais caro da história do futebol mundial. Mas parece que o Lampard não quer ele não. Devido a alguns erros nessa temporada,
o treinador lendário jogador inglês perdeu a paciência e quer emprestar ele para algum clube. Diz que Sevilla é um dos interessados em ter Arrizabalaga por uma temporada. Você que é mito de modo carreira, você que joga pra caramba Ultimate Team, fala pra mim a sua opinião. Se Arrizabalaga saísse do Chelsea, qual seria a melhor opção? O Black mesmo e pagar caro ou um outro goleiro por aí? Ah, tem um goleiro bom que vocês me recomendaram no modo carreira com o Newcastle e eu não contratei. O Nana, tá no Ajax, né? Poderia ser uma dessas contratações. E o Chelsea querendo gastar grana mesmo, né? Já trouxe o Ziyech, já trouxe o Timo Werner. E parece que a bola da vez agora é o Havertz, que joga no Leverkusen. Ele que tem 20 anos, o potencial no modo carreira de 84 a 93, pode estar pintando nos Blues. Agora, um jogador desse só sai no mínimo por 100 milhões de euros. Eu acho. Seria uma belíssima contratação pro Chelsea, mas nada tira da minha cabeça que o City também entraria na briga. O City, né, já vai perder Davi Silva, por causa da idade avançada, seria uma boa esse jogador alemão. Mas assim, que nem eu falei pra vocês, se ele for pro futebol da Inglaterra, eu acho que ele sai por no mínimo 100 milhões de euros. Talento ele tem pra caramba, e na boa, já tá na hora de sair do Leverkusen, né? E essa transferência que tá na telinha aí, mano, eu quero saber a opinião do seguidor português que curte o meu canal. Félix Correia tava no AZ Alkmaar da Holanda e agora vai pra Juventus da Itália. No modo carreira, pelo menos, ele tem uma visão geral de 66 e um potencial de 84. Esse jogador de 19 anos foi por 10 milhões de euros para o clube da Itália. Eu não conheço o futebol dele, só que vi muita gente nos comentários do site soufifa.com falando que ele tá desperdiçando a carreira dele indo pra Juventus da Itália. Você, torcedor português, que conhece o futebol dele mais do que eu, esse moleque joga bola mesmo? Ou talvez não vai ser um grande jogador? Talvez ele até foi pra Juventus só pra jogar ao lado do ídolo, né, Cristiano Ronaldo? É possível. Bora falar um pouquinho de treinador agora, mano. Vocês conhecem o De Rossi, né? Jogador lendário da Itália, jogava pela Roma, jogou um ano pelo Boca, se aposentou. Parece que ele vai ser o novo treinador da Fiorentina. Segundo o jornalista Fabrizio Romano, ele nunca erra. Aliás, ele tem 98% de acerto nas transferências. Então, De Rossi pode estar pintando sim na Fiorentina. E outro jogador lendário que todo mundo achou que ia treinar um clube top da Europa era o Xavi, mano. Todo mundo achou que ele já ia assumir o Barcelona na próxima temporada, mas a notícia saiu hoje. Ele renovou com o Al Sadd por mais um ano. Esse clube do Qatar que ele jogou, né, se aposentou e acabou virando treinador. Na sua primeira temporada ao comando do clube, ele terminou na terceira colocação da Liga do Qatar. Fato curioso, né, que na temporada passada, quando o Al Sadd de fato foi campeão do Qatar, o treinador era o Gesualdo Ferreira, né, que hoje é o treinador do Santos. Eu acho que todo amante do futebol quer o Xavi como treinador do Barcelona, mas é aquela coisa, né? O clube do Barcelona só aceita um cara assim lendário ou um treinador muito bom. Esses últimos treinadores que o Barcelona contratou, parece que Messi, Suárez e o grupo fechado que eles têm, Piqué e outros jogadores, olham e falam assim, beleza, você só vai ficar aí no banco, nós que vamos dar as ordens. Então, na minha opinião, pro Barcelona voltar aos trilhos, sim, ele precisa de um cara que todo mundo vai olhar e falar, esse cara é top, esse cara é bom. Se fosse pela emoção, parece que ele já assumiria o Barcelona ontem, mano. Mas parece que ele é um cara que usa o raciocínio. Para, pensa, estuda pra caramba. E eu acho que é por isso que, na minha opinião, ele decidiu ficar mais um ano nesse clube do Qatar. Os caras aí que a diretoria tá contratando, mano, palhaçada. E o que o Palmeiras tem a ver com a dispensa do Mandzukic do seu clube atual do Qatar, o Al Dohai? É que o clube do Qatar dispensou ele por causa da cota de estrangeiros. E é esse clube que tá de olho no Dudu, galera. Então parece que os rumores são fortes, sim, que esse clube quer o Dudu. Tanto que já abriu espaço para mais um estrangeiro, mandando o Mandzukic embora. Essa é a cartinha dele no FIFA 20, galera, Ultimate Team, visão geral de 84. Ele tinha uma cartinha ainda quando ele jogava pela Juventus. Agora, qual será o destino dele? No modo carreira, só diminuiu um pontinho, 34 anos... Ainda acho que ele dá um bom caldo, galera. Será que Mandzukic volta pra Europa? Vai pra China? MLS, quero saber sua opinião. Jogador que já fez até gol em final de Copa do Mundo, hein? E torcedor do Palmeiras, devido às últimas polêmicas de Dudu, já deu pra ele sair fora ou vocês queriam que ele ficasse por mais um tempo? É isso aí, galera. Esse foi o meu vídeo do Domingão. FIFA 21, transferências confirmadas e alguns rumores.
Hoje vou postar nos stories meus sliders, mano. Tô curtindo eles agora pra caramba. Então vai lá hoje, depois desse vídeo, que eu vou estar com as informações tintim por tintim. E é claro que nem na mensagem do vídeo aqui, mano. Lute pelos seus sonhos, abração, tamo junto. Te vejo amanhã e tchau.